Fala galerinha, tudo beleza? Sabe aquela parte da lei que você fala todo domingo? Tipo, ir aonde Deus mandar. Você fala da boca pra fora ou você realmente vai onde Deus te mandar? Tipo assim, você iria onde não tem privada? É, o vaso sanitário? Você iria? Ou você iria onde não tem uma lata de lixo? Tipo, acabei de comer um picolé, o que, que eu faço com o papel? Não sei, porque não tem lata de lixo, você iria? Na verdade, eu nem sei porque que eu falei isso, porque lá não tem nem picolé, né? Mas abafa o caso. Não tem nem colher pra você comer. Isso é ir aonde Deus mandar. E é sobre isso que nós vamos falar agora. Vem comigo. Existem vários tipos de pessoas no mundo. Tipo, existem aquelas pessoas que são, tipo, ok. Ah, aquela pessoa é ok. Ah, legal, ela é ok. Existem aquelas pessoas que são legais. Existem as muito legais. Existem as incríveis e as sensacionais. Ou é as sensacionais e depois as incríveis? Não sei que ordem que é. E, na verdade, agora bateu uma bad, porque eu não sei que tipo de pessoa que eu sou. Tomara que eu esteja no patamar. Bom, e essa pessoa que eu vou chamar hoje aqui, ela é sensacionível. Sério, sensacionível. Olha ela aqui. Gente, essa é a Bruna. Fala oi, Bruna. Oi, pessoal, tudo bem? Pessoal, Bruna, pessoal. Gente, eu tô aqui com a Bruna, que ela é outro patamar. Ela não é nem sensacionível. Ela é a Bruna, entendeu? É a Bruna. É verdade, gente, é sério. Bru, fala sério. De onde você veio? É sério que não tem privada? Privada tem! Latrina. Ah, não é a nossa privada, o vazio. É, exato. E é sério que o pessoal lá tem uma comida estranha? Tipo rato? É. Eles caçam o rato. Isso. E eles comem. Exato. Cru? Não. Vai pra brasa. Ufa. Ali, né? Isso, dá aquela passadinha ali, ó. Entendi. Até faz clenca. Verdade. Mas você não, né? Não, eu sou vegetariana. E é verdade que também não tem colher, ou tem colher, mas bom, a galera... Tem, o negócio é conseguir comer a comida deles com colher, entendeu? Ah, é a comida? É, a colher natural. Ah, como é que é o negocinho? É assim, você pega assim, ó, e empurra a colher da dedão, assim. Nossa, é tudo uma técnica. Beleza, Bru, mas de onde você veio? São Paulo. Ah, não. É, São Paulo. Claro. Mas... Você é paulista. Eu sou paulistana. Paulista. Beleza. Onde você estava? Ah, eu estava em Benin. Benin? Onde isso. Fica Benin? Boa pergunta. Benin é um país bem pequenininho que fica no centro-oeste do continente africano. Como vocês podem ver aqui ao lado esquerdo deste vídeo. Bru, você está há quanto tempo lá em Benin? 4 anos. E você vai ficar lá por muito tempo ainda? Se Deus quiser, até o resto da vida. Ou até onde Deus mandar, né? Como é que é esse negócio de que ninguém sabe o dia que nasceu? Conta aí pra galera um pouco. Então, o fato das pessoas não terem aí a escolaridade, elas marcam o ano onde a pessoa nasceu. Por exemplo, o ano onde o presidente morreu, o ano onde teve uma seca muito grande, o ano onde a colheita foi pior. Então, elas marcam pelo ano, mas não sabem o dia. Então, pra resolver esse probleminha, todos nasceram no dia 1º de janeiro do ano que os pais lembram. Uau! Então quer dizer que dia 1º de janeiro é uma festona. Exato. Aqui nós comemoramos, no Ocidente, nós comemoramos a festa de Ano Novo. Lá eles comemoram o Ano Novo, mas como se fosse o aniversário deles também. E eles cantam parabéns? Não. Não tem parabéns? Não. Parabéns? Não. Não. Velinha? Também não. Bolo? Não. Não. Tipo, não? Não. Entendi. E qual é a língua lá? A língua... comercial é o francês. Porque no país, por que comercial? Né? A língua que eles podem fazer trocas e vendas, porque são mais de 50 dialetos. Então, uau. É um pouco tenso, né? Falar todos aqueles dialetos. Então, a galera tomou o francês aí. Fala assim, tipo, Jesus está voltando em francês. Jesus que inventou. Gente, não é lindo. Gente, eu amo esse negócio de francês. Eu acho muito chique. Sério, eu acho muito chique. Jesus, quem inventou? Nossa. Agora... Repete! Jehu. Não. Jesus. Jehu. Olha o biquinho. Jesus. Jehu. Jesus. Jehu. Reviendientou. Bom, tudo bem. Deixa eu fazer uma pergunta. Mas tem vários dialetos. Sim. E qual é um dos dialetos de lá onde você mora? Eu trabalho com o povo
em dialeto de Itamari, porque o povo se chamou Itamari e a língua de Itamari. Entendi. Mas você manja esse dialeto? Bahia Mayoma! É muito difícil. Muito difícil. Fala aí pra mim uma frase que é... Que é aquela frase que você me disse nos bastidores. Gente, essa frase chega a ser bizarra. Na verdade, são duas frases. Duas, né? Frases. Eu vou estar desejando pra você boa noite e eu vou perguntar se você dormiu bem. Tá? Não, se liga, então, se liga. A dua danati... Que é isso? É, você dormiu bem? Como eu falo, repete. A dua danati... Certo. A outra. E é boa noite, né? A dua danati... É a outra frase. Isso, é a outra frase. Vocês perceberam, gente, a diferença? Fala as duas frases, uma seguida da outra. A dua danati, a dua danati. Fácil, né? Facinho. Facinho, gente. Isso é pra gente perguntar lá no céu quem foi que inventou a Torre de Babel. Sério. Por causa dessa questão. Pessoa é que a Bruna tá sofrendo lá. Na África. Horrores. Horrores. É verdade que você tem que agradecer bastante o Neymar? Nossa, gente, eu queria muito conhecer o cara. O Neymar. Queria muito conhecer o bendito Neymar. Olha, o cara abriu portas pra mim ali. Verdade. Mas os caras não conhecem TV. Ou, assim, sabe quem é TV, mas eles não têm TV em casa. Não tem. E onde é que eles conhecem o Neymar? Então, geralmente, quando tem alguns bares, existem uns telões. E ali fica direto passando a... Como é que fala em português? Champions League. Eles assistem muito. E aí eles gostam muito do Neymar e do Marcelo. Olha, Neymar, Marcelo, se você estiver ouvindo o nosso vídeo, dá um toxa pro... Não, mas Neymar, você me fez entrar num vilarejo. Olha, você é o cara. É sério, meu. Olha as histórias aí. Neymar, Brasil. Yes, yes. Oh, Neymar. Yes. Ai, a gente só conseguiu entrar no vilarejo, meu. Caramba, meu. Só por causa do Neymar. Olha, quem falar que futebol... Tem uma galera que fala assim, não é só futebol. Aí esse povo vai amar essa parte do vídeo. Você acha que não é só futebol? Você é do time do Neymar ou você é do anti-Neymar? O Brasil é dividido em dois, né? Neymar e anti-Neymar. Eu comenta agora aqui. Sou Neymar. Comenta aqui nos comentários o que você é. Bru, qual é o dinheiro lá? Esse daí, ó. É. Francos CFA. Aí você tem R$5 nas suas mãos. Legal, bacana. Então, R$1 e o franco está um por um, então... Entendi, só que as coisas lá são mais caras do que aqui. Sim, não, depende. Algumas coisas. Isso, depende. Se você quiser saber mais, gente, a Bruna tem um site. Tenho. Que tá escrito aqui, ó, tá aparecendo aqui no seu vídeo. E aí você também pode segui-la no Instagram. E ela lá tem várias histórias, várias fotos, muita coisa legal pra você. Então segue a Bruna lá e não deixe de acessar o site dela. Mas vamos pro que interessa, Bruno. Nós estamos aqui pra falar de ir aonde Deus mandar. E aqui nós estamos vendo que você é uma líder, ou seja, você é desbravadora, né? Opa. Se investiu aqui no Brasil, né? Sim. Antes de ir pra lá. Então você é desbravadora desde criança. Eu esqueci quem me investiu. Gente, foi muito emocionante. Hashtag, obrigada pela oportunidade. Estamos juntas. E nós estamos falando de ir aonde Deus mandar. Então deixa eu te fazer uma pergunta. Você foi assim, tipo, você tava dormindo... E aí você acordou e falou, mano, vou pra África. Foi assim, tipo, do dia pra noite? Não, existiu não. Uma preparação? Como é que foi isso aí? Cara, foram 6 missões Calebs. Até chegar num projeto da Igreja Adventista do Sétimo Dia, chamado One Year in Mission, né? Ou IN, pra alguns. Um ano em missão. Isso, desculpa, um ano em missão. E aí depois de um ano em missão... Resolvi ir pra África. Entendi. Então você fez quantos Calebs? 6. Eu sou... É com a mão direita, né? Caleb. É, viu, gente? Esquerda não pode. Então Caleb também é ir onde Deus mandar. Opa! Sempre. E onde foi o seu ano em missão? No Uruguai. Olha, um ano, que bacana. Servindo no Uruguai. E aí veio a oportunidade de você ir pra África. E eu só disse, só vai. E aí você ficou muito, muito apreensiva no começo, né? Claro, eu não sabia, não conhecia a língua, era o idioma novo, era o francês, eu não sabia nada. Tudo que eu pesquisava na internet, o Beninho, o berço do voodoo. Aí você já cai ali na internet, 1% da população cristã, não sei quantos por cento islâmica, não sei o resto, tudo animista. Você fala, eu tô indo pra onde? Onde Deus manda? Então só vai, filho. Estarei contigo até o fim dos tempos. E aí? Que legal. Vamos. E você, como você disse no começo do vídeo, você quer ficar lá até Deus te permitir, né? Na verdade, a gente tem um projeto, uhum. Né? A gente já trabalha duro por esse projeto. Enquanto o projeto não estiver pronto, estaremos lá. E o projeto é de longo prazo, então
Legal, Bru. Lá, quando você chegou, você fez muitas coisas que você vai poder ver no site dela. E uma delas foi o Clube de Desbravadores. Ai, minha paixão. E o Clube de Desbravadores lá tem o nome de GA, é isso? Isso. GA, que significa em português pra gente, JA. JA. Então, Jovens Adventistas. Isso, no francês, pelo idioma, GA. Entendi. Jovens Adventistas. E aí vai a galera toda. Não, assim, eu cheguei lá, não tem essa divisão, não tinha essa divisão, né? Então falava GA, vinha aventureiros, desbravadores, jovens, embaixadores, todos no mesmo programa. E aí, quando eles têm esse tipo de reunião, geralmente são serviços sociais e sai todo mundo junto pra fazer esse tipo de serviços sociais. E, tipo assim, se precisasse investir em lenço, investir em especialidade, como agora, é que funciona? Agora, especialidade não tem lá ainda, a gente tá... É uma cultura que a gente tá trabalhando ainda, nós estamos ensinando essa questão das especialidades e as classes também. Lenço, só o básico. Então, pra eles, é o uniforme básico pra fazer ação social. Não tinha nenhum tipo de graduação, nenhum tipo de conhecimento. Entendi. Só o serviço social. E agora que vocês conseguiram um lenço oficial, é isso? Pois é. E temos que agradecer ao Museu do Desbravador lá. Valeu. Carlos, ó, obrigada. Justamente porque nós também não tínhamos brasão. Agora, ó, temos o brasão, você tá vendo aí, ó, né, nos vídeos, tá, na foto. Então agora a gente tem brasão e nós temos aí um lenço, que é o lenço oficial do Benin. Nossa, que legal. E eles nem sabem ainda, né, porque não, você ainda vai levar lá, né? Vou levar pra lá. Que bacana, eles vão ficar muito contentes. Com certeza. E assim, nós estamos com essa camisa linda, Irão de Deus Mandar. Você pode encontrar lá no nosso site, bbvmania.com.br. Linda, né? E essa camiseta representa você, né, Bru? Que realmente você foi onde Deus te mandou e você foi onde Deus te mandou há muito tempo. Então quer dizer assim, Bru, que pra você ir aonde Deus mandar, porque assim, todo domingo ou todo sábado, né, o clube fala, né? Ir aonde Deus mandar. Na verdade, gente, a gente tem dois vídeos sobre a Lei dos Desbravadores aqui no nosso canal. Se você ainda não viu, vá lá, depois que acabar esse, e assiste, porque é top, fala muito bem sobre a lei. Mas a gente quer saber assim, ir aonde Deus mandar é fazer as malas e ir pro Uruguai. É fazer as malas e ir pra África. É isso que é ir aonde Deus mandar? Não, você pode ir onde Deus mandar no próprio local onde você está. Ir onde Deus mandar é muito além de você ir pro exterior. Ir onde Deus mandar é fazer a vontade de Deus onde você está. Começa assim. Um dia Cristo me falou, tarara, não é preciso transpor o mar pra ser um missionário. Você não pode ser lá fora o que você não é aqui dentro. Começa por aí. E você sentiu que você fez muita coisa aqui no Brasil antes de ir? Óbvio, né? Até pelos Calebs. Eu acredito. Até pelos Calebs, né? Sim. Eu acredito, de verdade. E você gosta muito de Desbravador. Eu amo! E o Caleb e o Desbravador, porque eu lembro muito de você nos Calebs, eu lembro muito de você envolvida. Até que ponto isso foi importante pra realmente você sentir o chamado de ir aonde Deus mandar? Carol, essa é uma pergunta interessante, porque eu acredito que isso faz parte da minha formação hoje. O que eu sou hoje, eu devo inteiramente, em primeiro lugar, a Deus, óbvio, mas ao Clube de Desbravadores, que me permitiu desenvolver as minhas habilidades, e a Missão Caleb, que me permitiu concretizar tudo aquilo que eu aprendi no Clube de Desbravadores. Então, eu acho que os dois não só me colocaram na missão que eu estou hoje, mas me aperfeiçoou para os dons que hoje eu uso no trabalho missionário. Nossa, olha, quando você fala essas coisas, Bruna, eu tenho certeza de que o Caleb e os Desbravadores nasceu no coração de Jesus mesmo. Com certeza, isso eu não tenho dúvida. Aí eu fiquei até emocionada, porque é sério, gente, esse negócio aí, viu? Ele realmente nasceu no coração de Jesus. Sim. Tudo que a gente faz, quando a gente estuda as classes, quando a gente faz realmente a missão de Jesus, quando a gente vai onde Deus mandar, a gente percebe as pessoas sendo transformadas. E isso é o trabalho do Espírito Santo, isso é o que Deus quer de nós. Então não tem como. Bruni, você então trabalha com os desbravadores e lá você prepara os desbravadores. Você tá tentando preparar as crianças pra quê? Pra eles serem novos líderes do desbravador? Pra eles serem os novos diretores? Na verdade, na comunidade onde eu trabalho, é a primeira vez que eles têm contato com o conhecimento do Clube dos Desbravadores. Então, o ano de 2020, nós trabalhamos arduamente na classe de amigo, E aí, através desses conhecimentos, aumentar a formação deles e, primeiro, mostrar que eles são capazes. Porque eles não têm esse conhecimento, eles não se acham capazes para fazer alguma coisa para Jesus. Então, a partir desse conhecimento, dessa formação com essas crianças, a gente vai, aos pouquinhos, chegando lá e fazendo um grupo de missionários, desbravadores missionários. Legal, meu, porque todo desbravador é um missionário. Com certeza. E aí você tá preparando essas crianças para, quando você não estiver lá, elas continuarem o seu trabalho. Exatamente. Amém, né? Amém.
Bru, vamos supor que a gente esteja falando para um menino aí, uma menina, um jovem, um adulto, que está sentindo no coração que quer fazer mais. Que ele já fez muito ali pela vizinhança, mas ele quer ir além. Ele quer ser um missionário. Fala para mim, o que que um missionário faz? Porque pode ser que ele esteja em dúvida, ele não saiba. O que que um missionário faz? O que que você faz lá no Benin? Tipo assim, eu sei que é muitas coisas, mas tenta, sim, rapidamente, né? O que você faz no Benin? É complicado, porque eu sou professora, conselheira, médica, enfermeira, agricultora, desbravadora, evangelista, pastora, cantora, instrumentista. Tudo que você pode imaginar, a gente faz lá. Justamente pela... Aí eu foco de novo. O que me permitiu ter todas essas habilidades? As especialidades. Então, como é que foi? Você chegou lá a primeira semana, subiu num palanquezinho, abriu a Bíblia e falou, aí galera, vocês que são do voodoo, para com isso e vem pra Jesus. É isso? Como é que foi o esquema? Não. Primeiro, a gente precisa entender o local que a gente tá. Eu trabalho com uma comunidade que nunca ouviu falar de Jesus. Se eu chego fazendo isso, eu espanto todo mundo. Então, existe exatamente o processo de Jesus. A gente reconhece a pessoa, a gente é amigo da pessoa, entende a necessidade da pessoa, trabalha com ela e depois diz, siga-me. Depois apresenta Jesus. E aí que pra mim entra todas as habilidades que eu aprendi com as especialidades, porque através disso eu posso ser agricultora, professora, engenheira, médica, fisioterapeuta e tudo que você pode imaginar. Então, tipo assim, é mais ou menos o que a Asa faz aqui. Antes de dar o estudo bíblico, ela dá a cesta básica. Mais ou menos, porque na missão existe um livro que se chama When It Happy Hurts, que fala, a tradução seria Quando Ajudar Machuca. E a gente não tá ali para machucar com a nossa ajuda, a gente tá ali para apresentar Jesus. E essa cultura do dar faz a pessoa estar sempre esperando algo de você, e a hora que você não tem mais aquilo para dar, você não tem sentido para ela. Então a gente quer apresentar para eles não algo que o dinheiro possa comprar e não algo que seja momentâneo. A gente quer apresentar Jesus Cristo. Por isso que o conviver ali faz a diferença. E aí você ajuda aquelas pessoas de Benin com pequenas coisas. Com mais serviços, eu ajudo com muitos serviços. Ensina eles a fazer muita Exatamente. Coisa. Tipo, a fazer um lixo. Exato. Que eles não tinham lixo. Exato. A cortar unha. A fazer horta. A fazer uma horta. Entende? Exato. A cuidar dos ferimentos. Então você ensinava coisas assim, você vai ensinando as coisas pra eles e acrescentando Jesus. Na verdade, eu preciso primeiro conviver com eles pra entender as necessidades. Por exemplo, um exemplo básico, eles não têm escovas de dente. Então eles usam uma madeirinha, tá? Não que ela não vá fazer efeito para eles, só que pelo fato da alimentação ter mudado e hoje em dia já tem industrializados inseridos na alimentação deles, aquela escova já não tem um efeito. Nesse momento, eles não entendem por que tem tanta dor de dente, não entendem por que tem cáries. Então, a gente vem com esse conhecimento. Por exemplo, por que não comer sempre com a mão? Porque onde eles usam, a forma como eles usam, é uma falta de higiene. Então, a gente não tá ali para quebrar a cultura, mas para mostrar o porquê algumas coisas têm acontecido sucessivamente e tentar transformá-los nisso para que eles tenham mais qualidade de vida. Então, até fazer um lixo. Até fazer um lixo. Até cortar uma unha, cortar o cabelo. Eu lembro que você me contava do cortar o cabelo. Exatamente. Você quebrou. Cuidar das feridas. Você quebrou 3 maquininhas, não foi? Foi, gente, tentando cortar o cabelo do povo, olha só. A gente não vê a realidade, né, que é lá, assim, né? Assim, você lembra do meu cabelo, né, cara? Lembro, tinha o cabelão, né? Cabelão, e hoje ele é curtinho justamente pra que eu esteja mais próxima da realidade deles. E aí, aos pouquinhos, você vai inserindo Jesus nessa realidade. Aos pouquinhos, eles vão vendo uma mudança, uma transformação, e aí há o interesse. Quando há o interesse... Vem pra Jesus. Ah, que legal. E é isso que o missionário faz, então. Exatamente. Ele não chega num palanquezinho e começa a falar de Jesus. Não, ele não. Vai inserindo Jesus enquanto ele cuida. Na verdade, as pessoas precisam sentir a necessidade de Jesus. Isso não só pros orientais, como pros ocidentais. Enquanto a gente não sentir a necessidade de Jesus Cristo, a gente vai tratá-lo como um caderno, por exemplo. Ah, mas você estava comparando... porque enquanto ele me serve, eu tô escrevendo. Quando as folhas acabam... Então Entendi. Deixo ele de lado. Então a gente precisa fazer as pessoas sentir essa necessidade, conhecê-lo verdadeiramente. Então é um trabalho de longo prazo. Entendi. E se alguém quiser ser um missionário? Ele precisa primeiro se preparar. E como é que ele se prepara para ser um missionário? Tipo, eu quero ser um missionário agora, vou me preparar. Muito interessante. Existem hoje em dia cursos, existe um instituto de missões, inclusive lá no meu Instagram você pode ver várias...
várias chamadas do Instituto de Missão, onde ele vai começar a aprender sobre outras culturas. Falar uma segunda língua é super, hiper, mega importante. Não importa espanhol, francês, inglês, o russo, porque a Europa hoje em dia é um campo missionário aberto, não é verdade? Então, falar um outro idioma é o primeiro caminho. Se você quer ser transcultural, se você quer sair do país onde você está. Você pode até ir para um outro país africano onde fale português, mas ainda assim exige preparação. Porque a gente chega lá primeiro, a nossa cor de pele é diferente. Então, se você não tiver um bom preparo, você chega lá para fazer besteiras. Entendi. E tem algum livro assim que seja bom? Olha, eu tenho muitos para indicar, mas os mais interessantes é vocês lerem as biografias de missionários. Existem Hudson Taylor é uma grande indicação que a minha amiga Liz Mota sempre fala, justamente porque ele foi o primeiro a começar a se vestir como os nativos, justamente para mudar o foco da mensagem. Olha só que legal. A mensagem não era ele, porque as pessoas o viam como branco com aquelas roupas ocidentais e queriam se aproximar dele, e ele falou não, trocou de roupa, começou a usar roupa como eles, cortou o cabelo, esteve como eles e a mensagem dele começou a ser aceita. Então você tem vários, então eu indico o primeiro, Hudson Taylor, e tem um livro chamado Passaporte para a Missão, que também já te dá essa visão geral do campo missionário transcultural. Galera, eu sei que esse vídeo ficou um pouquinho mais longo, mas se você ficou até aí é porque você realmente curtiu e curte esse movimento de missão, de missionário. Então curte nosso vídeo, comenta, compartilha e ó, quem sabe a gente não faz uma live com a Bruna diretamente lá da África. Você tá voltando, né, Bruna, pra lá? Tô voltando. Daqui uns 2 dias, mais ou menos, né? Você tá indo pra lá de novo, então a gente vai ter a Bruna só mais um pouquinho aqui no Brasil com a gente. E a gente pode fazer, quem sabe dá certo, né? Quem sabe a sua internet colabora, né, Bruna? Lá. Pois é. Pra gente poder fazer uma live com ela. E você já sabe, ir aonde Deus mandar é literalmente ir aonde Deus te mandar ir. Beleza? Beleza, gente? Fala aí, Bruna. Será que você sabe falar isso em francês? E a gente fica aqui com essa mania de ser DBV. E a gente fica aqui com essa mania de ser DBV. E nunca estou em si avec cette manière d'être DBV manière. Tchau!